Pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo. Vocês viram no último vídeo, estávamos ali fazendo a parte elétrica, já tarde da noite. O profissional não conseguiu finalizar. Estamos muito cansados, né, filha? É, acabou muito tarde ontem, hein? Foi num dia escorrido, de fato, né? Trabalhando 10h30 da noite, para um lado, para o outro, desce, sobe, carrega material de lá para cá também. Vamos para casa hoje, eu ia ficar aqui. Hoje é sábado, fiquei sexta para sábado, ia ficar de domingo, ou de sábado para domingo, mas não vou, né? Vou dar uma descansada, me recuperar. E no feriado de quinta, que vai ter um feriado agora na próxima quinta-feira, eu e Mariana vem, né, filho, organiza, faz o contrapiso do quarto, do banheiro, né? Do banheiro, organiza as coisas que tem para fazer. Porque eu tenho que dar uma descansada, porque tô muito agitado, muito cansado, para pegar depois, né, com força, as coisas aqui no rancho, para já organizar toda a nossa casa. Aí tem essa bananeira aqui, ó, que vocês podem observar que ela tá entortando. Deixa eu tentar virar aqui para trás para poder. Mostra pro pessoal. Ela tá entortando porque tá muito sombreada pela palmeira, pelo pé de limão. Pelo pé de manacá, né? Aí eu vou dar uma limpada. Eu sei, família, já está grande, né, filha? É. Mas eu vou arrancar e tirar ela daqui, porque não vai adiantar ela crescer aqui se ela não vai se desenvolver muito bem, né? Aquela outra até que foi, ó. E já tá dando um cacho de banana aqui, ó. Mostra aqui. Sério? Aqui. Em tempo real agora. Ó. Ó o cacho de banana lá em cima saindo já, ó. Ah. Tá vendo? Esse pitoquinho aqui. É, tá saindo o cacho. Tá saindo já várias mudas aqui também, né? Então a gente vai fazer isso. Eu vou arrancar e plantar essa aqui lá no fundo lá da minha casa. Essa aqui eu queria plantar de fato na minha nossa fossa séptica ecológica. Ecológica, né? É isso. A nossa fossa ecológica. Mas como ela já tá crescendo demais, eu vou levar aí uns 20 dias ainda para fazer essa fossa. Eu vou tirar ela daqui, cavar bem em volta, fazer um buraco enorme e levar lá pro fundo da casa. Ó. Aqui, ó. Cavar em volta. Pronto. Ali está a nossa casa e Rodrigo conseguiu trazer a bananeira, as bananeiras, né, intactas. Vamos plantar as duas juntas. E olha a cor dessa terra, que coisa linda. Traz aí, filha, para o pessoal ver. Primeiro, pessoal, observem. Aqui é um buraco, ó. Vocês podem ver que é um buraco. Há bastante tempo eu queria plantar bananeira aqui, eu estou falando para a Mariana. Pô, quero plantar bananeira nesse buraco. Por quê? A bananeira, ela gosta bastante de água. Então, a água que escorre aqui, ó, pelos lados, vai tudo aqui para dentro do buraco. Verdade. E aí ela vai sempre ter o quê? Bastante água nessa parte aqui. Água e sol, porque aqui é aberto, né? Isso, água e sol. Então, deu muito bom. E olha a cor dessa terra. Terra preta. É. E graças a Deus eu consegui, ó, a raiz dela. Não mexi na parte dela, nem embaixo, ó. Consegui aqui, ó. Tá, ó, intacta praticamente, tá, né? Intacta. Tá intacta. E as duas mudas juntas como estava lá. Uma não vai sentir saudade, falta da outra, vai estar tudo juntinho aqui. E essa aqui eu acho que é prata, né? Essa banana? É prata. Ó. Aí vou cavar esse buraco. Enorme, tem que ser um buraco grande. É, um buraco bem grande. Vou raspar esses pedaços de carvão para dentro, para virar um adubo para ela. Cavar um buraco enorme aqui. Ó, buraco bem fundo. Chega aí, filha, mostra pro pessoal de perto. Buraco bem fundo. E agora eu faço isso aqui, ó. Ó, ó, ó. Quero ver essa banana não vir com força. Ó, para isso aqui, filha. É, cinzas, né? Bastante matéria morta, ó, orgânica.
Olha isso, pessoal. Agora, só colocar a bananeira. Com cuidado. Bananeira plantada, ó, bananeiras, né? Nossa casa aí, bananeira aqui, coisa mais linda, né? Falei pra Mariana, do jeito que tá aqui, ela vai vir com força total agora. Muito bom. Decidimos começar a lixar a grade. Já fizemos ali todas as medidas, ó, na parede. Tá em branco, em giz, né? Porque depois dessa grade instalada, para poder fazer aqui, ó, lixar, ó, vai dar muito trabalho. Então estamos lixando. Vamos instalar ela. Vamos pintar depois, para depois colocar os vidros da janela. Porque se colocarmos os vidros, não vamos conseguir pintar direito, né? Todas as partes. Então, estou utilizando a espátula para dar uma raspadinha. Esse portão aqui já foi pintado de azul, de laranja, de vermelho, de branco, ó. E aí não precisa tirar tudo, né? Só o excesso. Assim, ó. Deixando assim tá ótimo, ó. A tinta cobre tranquilo. Eu acredito que vamos pintar aqui de branco, né? Acredito que sim. E aí vai ficar, acredito, mais bonito, né? Então vamos fazer esse trabalho aqui. E eu pretendo instalar ela ainda hoje, né? Aí daqui a pouco vou começar a quebrar a parede para poder fazer a instalação. Graças ao nosso bom Deus, toda a eletricidade da nossa casa já está instalada. Vocês podem perceber, ó, aqui eu tenho um refletor nesse lado, tenho outro aqui na ponta, vocês estão vendo? Nessa pontinha aqui, uma lâmpada aqui fora, e eu e Mariana vamos fazer um tour completo para vocês à noite, né, filha? Mas isso em um próximo vídeo. Estou fazendo a instalação de um portão aqui com os vizinhos. Não, na verdade eu, o Carlos, o Celso que fez o telhado aqui da varanda para nós, né? O Carlos, o Bila e o eletricista também está lá ajudando. Estamos unidos aí nessa tarefa. Compramos um portão novo, estamos fazendo a instalação. Não vou ficar aqui até tarde. Foi uma semana cansativa, hein, filha? De muito trabalho, de muita luta, mas graças ao nosso bom Deus, no final, deu tudo certo, família. Aqui, ó, mais um refletor aqui nesta parte, para poder pegar a área de cá.
Coloquei uma lâmpada aqui na cozinha. Vocês podem ver. E essa lâmpada, ela acende aqui, ó. Na parte de dentro ali. Tem um interruptorzinho, né? Para acender tanto essa lâmpada quanto a lâmpada ali da área, né, de serviço. E a grade tá aqui. Chumbamos a grade. Até que não deu muito trabalho, né, Fia? Não tanto quanto a gente esperava, né? É isso, não tanto, né? Foi fácil. Mas o que é que acontece? Só chumbamos essa grade provisoriamente, por isso que nem fechamos aqui no meio, só para impedir se algum espertinho ou malandrinho vem aqui à noite, querer pegar alguma coisa, não consiga. Não dá para entrar pela janela, nem do quarto, nem pela porta. Mas aqui eu estou pensando também em colocar uma gradezinha, né? É. Que tem um vão maior, dá para qualquer um mais magrinho querer tentar se jogar aí, então temos que fazer isso também. É. Mas não dá pra sair também nada muito grande dali de dentro, né? Eu acho que não, que não dá pra entrar não, viu? É, Mariana falou que não dá, então, né, tá tudo certo. Então, no futuro, vamos retirar ela novamente, né? Colocar, fazer o reboco e depois fazer a instalação novamente. Olha que coisa linda. Tem que instalar ainda os vidros, né? Isso, fazer... A janela... Fazer o primeiro, vamos rebocar, né? Fazer o acabamento da janela... E talvez já pintar essa grade aqui fora, né? Depois isso. Já instalar ela pintada. Pintada. Como a gente vai estar morando aqui, vai estar tranquilo, vai estar sossegado. É. Então a gente tira ela, depois do reboco, pinta e depois instala. É. Instala, né? Aqui é um ponto para 220 e 110 também. Como não rebocou ainda, né? Aí tá assim. É, e também não coloquei o conduíte, depois eu coloco. Isso. Foi instalada uma luz aqui, ó. Vocês veem. Tem uma aqui, outra aqui, tá bem iluminado, tá bem iluminado. Outra aqui, uma ali, ó, e tem outra lá embaixo, vou mostrar para vocês. Aqui é o ponto onde eu vou colocar uma câmera Wi-Fi. Depois eu vou fazer outro sistema com o próprio Neto aqui, ele tem entendimento, ele sabe fazer, né? Me cobrou um preço aí, camarada, também para fazer esse serviço. Aqui tem outro holofote para pegar essa parte aqui também. E todos os nossos holofotes é acendido aqui, ó. Vocês podem ver que tem um disjuntor aqui, eu acendo aqui. Aqui é mais um ponto para a câmera, que eu vou colocar ela aqui para pegar a frente. Também tem outro ponto para a câmera na parte do fundo. Tem um holofote, ó, aqui no meio. Vocês podem ver. O tour completo pela casa vai ser feito depois. Numa noite, né, que fica melhor, porque fica tudo escuro, aí vocês veem a iluminação aqui funcionando. Completa, a coisa mais linda. E ó, a bagunça que tá lá dentro, não dá nem pra entrar agora, pra mostrar pra vocês, né, que tá tudo aqui organizado. Bila conseguiu trazer, com o rapaz que tava ajudando ele, 80% das coisas. É, agora falta pouco lá. Pouca coisa. Então tem um holofote aqui, vocês podem observar, ilumina tudo isso aqui, família, à noite. Maravilhoso. Essa lâmpada aqui na ponta. Tem mais um holofote aqui, ó, que ilumina essa parte aqui, que vocês podem ver. Mais um aqui, vocês estão vendo? Ó, que ilumina toda essa parte aqui e tem essas duas lâmpadas, uma, duas, ali na frente, né? Então foi isso. Graças a Deus, deu tudo certo, né, filha? Graças a Deus. Conseguimos dar mais uma etapa aqui da nossa obra, né? Muito trabalho, mas aos poucos, com Deus na frente de tudo, temos alcançado o nosso objetivo. Agradeço a todos os inscritos queridos que sempre estão aqui comentando, né, trazendo ideias, trazendo mensagens positivas. Vocês são muito importantes para a gente. Tem pessoas, por isso que é importante vocês comentar, deixar o seu comentário, né? Deixa um coraçãozinho, nem que seja um coraçãozinho, uma carinha feliz, que nós iremos saber. Não, elas estão assistindo, estão aí no outro lado, né? Tem inscritos que sempre estão comentando aqui, que o Mariana sempre comenta. É, ele sempre, né? Lembra. Né? Sempre lembra, sempre está no nosso coração cada mensagem positiva, né? Cada mensagem que nos incentiva, que nos dá ânimo, né? Que conta uma história, que traz uma novidade. Isso é maravilhoso, Inácio. E tem inscritos que estão aqui conosco desde o começo. Isso aqui é uma grande família. Né? Vocês são pessoas abençoadas e eu não tenho dúvida que Deus trouxe cada uma de vocês aqui para fazer parte dessa linda família e torcer por nós, né, Via? É
Né, filha? Com certeza. E vou deixar aqui um spoiler. Em breve tem uma novidade maravilhosa aqui no rancho. Vocês sabem o que é? Tem uma ideia? Comenta aí, né? Já fiz aqui um, como é que diz, um show, né, filha? É. Comenta aí, família. Então é isso. Agora chegou o momento de mandar os abraços para os nossos inscritos queridos que sempre estão aqui nos apoiando. E o primeiro abraço vai para... Wesley Márcio Nonato. Um abraço, meu amigo. O Rafael do De Repente Sítio. Um abraço, Rafa. A família Santana Martins. Um beijo, família. O Marcos Antônio. Um abraço, meu amigo Marcos. A Dalva Mamede. Um beijo, Dalva. Julita Santos. Um beijo, Julita. Nosso amigo Cláudio Correia. Um abraço, Cláudio. Walter Martins. Um abraço, meu amigo Walter. E a Alice, do Delícias da Alice. Um beijo, Alice. Então é isso aí, família. Muito obrigado pela companhia de todos vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.